Venha assaltar a geladeira comigo e com meu primo. Aqui na casa dos meus avós. Aí, ó. Bora. Vamos assaltar a geladeira. Danone aqui, ó, gente. Tô levando os danoninhos pra mim comer. Agora eu vou voltar pra cama. Ai. Tira os bagulho dali. Você deixou que eu tô jogando. Tá. Consegui, gente. Danoninho. Deixar aqui. Tchau. Consegui assaltar a geladeira com sucesso.